Aí pessoal, mais um vídeo pro canal do Cantinho do Alexandre. Vou mostrar pra vocês aí, ó. O tempinho tá frio. Fiz uma fogueirinha aqui. Beethoven tá aqui aí, né Beethoven? Aqui ó, Beethoven. Então pessoal, mostrei pra vocês aí, ó. E aqui ó, já escureceu e as cocó tá lá, ó. As cocó lá, ó. Tudo dormindo já. Já foi pro puleiro. Já tá. Só não dormiu ainda porque a fogueirinha tá aqui, ó. Né? Pus a fogueirinha aqui. Os meninos estavam brincando. Né? Vem cá. Cá, Beethoven. Beethoven. Ó, Beethoven, ó. Olha ele aqui, ó. Beethoven. Aqui, ó. Aqui, Beethoven, ó. Ô, Beethoven. Esse aí vigia, viu? Esse aí vigia. Beleza, pessoal? Mais um videozinho aí, só pra mostrar pra vocês esse pedacinho da noite aí, que eu fiz uma fogueirinha aqui pra dar uma esquentada, né? E as cocós, as turminhas já tá lá dormindo, o Beethoven já tá aqui no terreiro, no quintal, né? Então, aí ó, o Beethoven tá lá, ó. Cadê o Beethoven? Beethoven! Aqui, ó! Beethoven! Beleza, pessoal? Então, dá seu like lá, ativa o sininho, compartilha, comenta, que isso aí é só produtivo pro canal. Só pra aquecer a noite suas aí, pessoal. Beleza? Então Deus abençoe vocês aí. Um forte abraço. A fogueirinha aí ó, no quintalzinho aí do Cantinho do Alexandre. Deus abençoe.